Chega de feitiços de ilusão, Alicia. Diga-me onde está o ascendente. Por que meu feitiço não está funcionando? Acho que a minha poção anti-magia está funcionando. Sim, está. E pena, não ia te fazer mal um pouco de encanto. Pare com os jogos, Alicia. Me ajude a trazer o Saltman de volta. Pra quê? Pra você ser a heroína e salvar o dia? Isso não é sobre você, Hope. Mas se eu soubesse que você seria tão insuportável, teria te mandado embora também. Que tal assim? Você me fala onde está o ascendente e eu não rompo seus ligamentos um por um. Desculpe, mas não negocio com bruxas básicas. Então não vou lhe dizer onde está o ascendente. Namastê.